A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior e considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e receber, discutir e votar a proposição da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício do senhor Bruno Ferreira Costa, secretário de Assessoria Técnico-Legislativa da Secretaria de Estado, da Casa Civil e das Relações Institucionais, prestando informações relativas ao requerimento 9004/2017, publicada no Diário do Legislativo de 15 de junho de 2018. Ofício do senhor Rogério Machado Leal, gerente de Recursos Humanos da Anglo Brasil Mineração Limitada, prestando informações relativas ao requerimento número 10.799/2018, publicada no Diário do Legislativo de 8 de junho de 2018. Primeira fase da discussão e votação e parecer sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de Lei 563, primeiro turno, institui o Programa Estadual de Capacitação e Qualificação Social e Profissional, PEC-MG, e dá outras providências. Sua autora é a deputada Rosângela Reis. Como relator, passo a colocar os fundamentos do relatório. O projeto de lei em comento visa instituir o Programa Estadual de Capacitação e Qualificação Social e Profissional PEC-MG, com finalidade de promover a formação inicial de jovens e adultos, a capacitação continuada dos trabalhadores autônomos, empregadores, empreendedores, agricultores, familiares, integrantes da economia popular e solidária, beneficiados do programa Bolsa Família, trabalhadores rurais e urbanos em situação de vulnerabilidade social e qualificação de mão de obra desempregada e o aperfeiçoamento profissional dos trabalhadores por meio da educação continuada. O parecer do relatório tem o projeto de lei, por sua vez, propõe a medida de âmbito administrativo que foge à competência desta Casa, como bem argumentou a comissão que nos precedeu. O Poder Legislativo não vem competência para editar normas autorizando o Executivo a firmar convênios, uma vez que a celebração do convênio é atividade de caráter eminente administrativo, sendo, portanto, da competência deste último. Assim, o conteúdo da proposição anexada foi incorporada no projeto social. Tendo a conclusão em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 563/2015, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, com a emenda número 1 a seguir apresentada. Em discussão, o parecer. Encerra a discussão. Em votação, o parecer. Os deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Está aprovado o parecer. Segunda fase, discussão e votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Por que não está? Suspendo a reunião por alguns minutos para que a deputada Celis possa abrir a reunião da Comissão de Educação. Por que não está registrando? Próxima reunião ordinária determina... Solicitando retirada de pauta do requerimento 11.143. Em votação, o requerimento, os deputados e as deputadas que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado o requerimento. Projeto de Lei 4.122, declara de utilidade pública o Instituto Beneficente Geração 2000, com sede do município de Juiz de Fora. Autora Isaura Calais, o relator opinou pela aprovação. Em discussão, o projeto. Encerra-se a discussão. Em votação, o projeto pelo processo nominal. Os deputados, cada um por sua vez, respondam sim ou não, ou em branco, conforme queiram votar contra ou a favor. Como votam os deputados? Deputado Celim vota sim. Tem que declarar, todos os deputados. Pela aprovação. Voto sim, presidente. Aprovado o projeto de lei 4.000. Voto sim. Aprovado o projeto de lei 4.122. Projeto de lei 4.674, declara de utilidade pública o Lar São Vicente de Paula, com sede do município de Desterro do Meio. O autor é o deputado Lafayette Andrade. O relator opinou pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, encerra-se a discussão. Em votação o projeto pelo processo nominal. Os deputados, cada um por sua vez, manifestam sua opinião. O deputado Celim vota sim. Pela aprovação. Voto sim, presidente. Voto sim. Aprovado o projeto de lei 4.674. Projeto de lei 4.885, declara de utilidade pública a Casa de Repouso Lar Maria Francisca Cabral, com sede no município de Brás Pires. O autor é o deputado Cristiano Silveira. O relator opinou pela aprovação do projeto com emenda número 1 da Constituição e Justiça. O relator é o deputado Celino Sinttrocel. Em discussão o projeto, encerra essa discussão. Em votação o projeto pelo processo nominal de votação, salvo emenda. Os deputados, cada um por sua vez, respondam sim ou não em branco, conforme queiram votar, a favor, contra em branco. Deputado Celino vota sim. Pela aprovação. Voto sim, presidente. Sim. Aprovado o projeto de lei 4.885. Em votação, a emenda de número 1. Deputado Celim vota sim. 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 Voto sim, presidente. Aprovado a emenda número 1. Aprovado o projeto de lei 4.885-2017. Projeto de lei 4.886, declara de utilidade pública o núcleo comunitário dos amigos de Brás Pires, no CAP, com sede no município de Brás Pires. O autor é o deputado Cristiano Silveira, o relator é o deputado André Quintão, que opinou pela aprovação. Em discussão o projeto, encerra essa discussão. Como vota cada um dos deputados? Deputado Celim vota sim? Sim. Sim. Sim, presidente. Aprovado o projeto de lei 4.122. Projeto de lei 4.888, declara de utilidade pública a Associação Comunitária Rosa de Saron, a CRS, com sede no município de Fexlândia. O autor é o deputado Lafayette Andrade. Opinou pela aprovação o relator Coronel Piscinini. Em discussão o projeto, encerra essa discussão. Em votação o projeto pelo processo nominal. Como votam os deputados? Sim. Pela aprovação. Sim, presidente. Deputado Celim também vota sim. Aprovado o projeto de lei 4.888. Projeto de lei 4.930, declara de utilidade pública a entidade Amigos Mãos Abertas AMA, com sede no município de Juiz de Fora. O autor é o deputado Jean Fleiro, o relator é o deputado Celim, que opinou pela aprovação. Em discussão, o projeto encerra essa discussão. Em votação pelo processo nominal. Como votam os deputados? Sim. Sim, presidente. Pela aprovação, presidente. Aprovado o projeto de lei 4.930. Projeto de lei 4.974. que declara de utilidade pública a Associação dos Amigos Cavaleiros Muladeiros de Pratópolis, com sede no município de Pratópolis. O autor é o deputado Cássio Soares, o relator, que é o deputado André Quintão, tem aprovação pelo projeto. Em discussão o projeto, encerra essa discussão. Em votação o projeto pelo processo nominal. Deputado, como votam? Sim. Sim, presidente. Sim. Aprovado o projeto de lei 4.974. Projeto de lei 5.041, declara de utilidade pública Lar do Zelinho, São Vicente de Paula, de Monte Azul, com sede no município de Monte Azul. O autor é o deputado Paulo Guedes, o relator opinou pela aprovação com o projeto na emenda número 1 da Comissão de Constituição e Justiça, que é o deputado Celino Sinttrocel. Encerra essa discussão. Em votação, o projeto pelo processo nominal, salvo emenda. Os deputados, como queiram votar o projeto de lei? Sim. Sim, presidente. Deputado Celino vota sim? Sim. Aprovado o projeto de lei 5.041. Em votação, a emenda número 1. Os deputados, como votam a emenda? Deputado Celino vota sim? Sim. Sim, presidente. Sim. Sim, presidente. Aprovado a emenda de número 1. Do projeto de lei 5.041. Projeto de lei 5.042, declara de utilidade pública o Conselho de Desenvolvimento Comunitário do Moreira, com sede no município de Monte Azul. Autor é o deputado Paulo Guedes, o relator opinou pela aprovação do projeto. em discussão o projeto, encerra a discussão, o projeto vai pelo processo nominal de votação. Como votam os deputados? Sim. Sim, presidente. Sim. Deputado Celim vota sim. Aprovado o projeto de lei 4.974. É isso mesmo? Não fiz confusão? Não, não. Você fez confusão. Não, fiz errado aqui. É, o senhor já estava no 5.042. Aprovado o projeto de lei 5.042. Projeto de lei 5.058, declara de utilidade pública o lar São José de Piranga, com sede do município de Piranga. O autor é a deputada Ione Pinheiro. O relator é o deputado André Quintão, que opinou pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, encerra essa discussão. Em votação o projeto pelo processo nominal. Os deputados, cada um por sua vez, manifestam como queiram votar. O deputado Celim vota sim? Sim. Sim, presidente. Sim, pela aprovação. Aprovado o projeto de lei 5.058, de autoria da deputada Ione Pinheiro. Requerimento 11.118, requer seja formulado voto de congratulação com a loja maçônica benfeitora da Ordem das Estrelas Betinense, número 2.120, pelos 40 anos de sua fundação. O autor é o deputado Ivair Nogueira. Em votação, os requerimentos, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontra. Aprovado o requerimento 11.118. Requerimento 11.144, requer seja formulado manifestação de repúdio ao presidente da República pela política em curso de desmonte da empresa brasileira de correio, de telégrafos, com empresa de fechamento de 500 agências e demissão de cerca de 5.300 trabalhadores, conforme relatório VICAM 002-2018 dos Correios. Comissão de Participação Popular, em votação o requerimento, os deputados que o aprovam permaneça como se encontra. Aprovado o requerimento. Requerimento número 11.156, requer seja encaminhado à empresa brasileira de Correios e Telégrafos pedido de providência para que não haja fechamento das agências de demissão de funcionamento previsto no relatório VICAM 002-2018 Correio. Comissão de Participação Popular, em votação o requerimento, os deputados que o aprovam permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento 11.157, requer seja encaminhado à Superintendência Estadual da Diretoria Regional de Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos em Belo Horizonte, Empresa Brasileira, pedido de providências para que seja suspenso o fechamento das agências dos Correios e as demissões dos funcionários no Estado. Comissão de Participação Popular, em votação o requerimento, os deputados que o aprovam permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento 11.231, requer seja formulado manifestação de pesar pelo falecimento do senhor Adair Martins de Souza Rezende. O autor é o deputado Alencar da Silveira Júnior. Em votação o requerimento, os deputados que o aprovam permaneça como se encontra. Aprovado. Passa-se o recebimento, discussão e votação de proposição da comissão. Tá. Requerimento do deputado Rogério Correia, que requer, nos termos 103 do artigo 3º do Regimento de seja formulada manifestação de repúdio ao presidente da Petrobras pela política de privatização adotada pela empresa com venda de suas refinarias. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação a Pedro Pulém, parente, na Avenida República Chile 65, Centro, Rio de Janeiro. Os deputados que o aprovam, o requerimento permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento do deputado Jean Fleiro e do deputado Rogério Correia, que nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, seja encaminhada a Petróleo Brasileiro SA, Petrobras, do Rio de Janeiro, pedido de providência para garantir a manutenção do emprego na empresa com a retomada das suas atividades. Em votação o requerimento, os deputados que o aprovam permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento do deputado André Quintão, que nos termos regimentais sejam encaminhados ao presidente do Senado Federal e ao senador Rodolfo Rodrigues as notas taquigráficas da 4ª reunião extraordinária desta comissão, que teve por finalidade debater o projeto de lei do Senado 394, que dispõe sobre o Estatuto da Adoção da Criança e do Adolescente para o Conhecimento. Em votação o requerimento, os deputados que o aprovam permaneça como se encontra. Passo a presidência ao deputado Dirceu Ribeiro, para que ele possa fazer leitura. Passa a presidência para a deputada Ione Pinheiro, para que ela possa fazer leitura de requerimentos de minha autoria para aprovação. Passo a palavra ao presidente e deputado Celinho do Sinttrocel para a leitura dos mesmos. Deputado, que se observe, requer a Vossa Excelência de forma edital que seja realizada a audiência pública dessa comissão para discutir a situação atual das perícias médicas do INSS, bem como as altas de cancelamento de benefícios previdenciários. Em votação, o requerimento. A deputada e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento que seja realizada a audiência pública da Comissão do Trabalho e da Previdência e da Assistência Social para discutir o relatório 20F da Vale SA, registrado à Junta de Comissão de Valores Mobiliários dos Estados Unidos em 13 de abril de 2018, como prevê o fechamento do complexo minerário de Itabira, Minas Gerais. Em votação, o requerimento. A deputada e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento, os termos regimentais, que seja realizada a audiência pública dessa comissão para discutir o funcionamento e a situação atual do setor de distribuição de engarrafamento de gás liquefeito de petróleo, GLP. Em votação, o requerimento. A deputada e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Devolvo a presidência ao deputado Celinho do Sinttrocel. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados e por presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra o